be so bold. I got a million dollars, but I spend it all and I cannot find that diner. But that sunshine she is found. Well, I pop a cap and sunshine and I'm slim. And I really wanna know my baby. And I really wanna say you can define that love that I need. So my soul will have to wait till I get back. Find a hideout on my own that is gonna look one in the own. I feel the break, feel the break, feel the break. And I can't leave it up. Yeah. Swear that I really wanna know my baby. And I really wanna say it can't be found. That love that I need. So my soul loves you. It's good for him, you best go running high. That is kind of new for if I. And I won't think twice just before I speak this balance, chance is wrong. Believe me when I say that I got something for this podcast. And I really wanna know my baby. And I really wanna say it can't be found. That love that I need. So my soul loves you. Reguezinho aí, a pedido do nosso cinegrafista, que gostou bastante aí pro Rivaldo Lima. Um beijo, Rivaldo, um beijo também pra toda a família do Rivaldo e um beijo pra você que tá assistindo ao Sábado Maior de hoje com a gente tão especial com os meninos do Contínuo. Passou tanta gente bacana aqui no estúdio da TV Antena 10, no cenário aqui do Sábado Maior, e a gente tem como principal convidado você, você que está assistindo aí a gente. E eu quero convidar você também para ir para um evento muito bacana que vai acontecer agora dia 9. É um evento produzido pelo um grupo chamado Amigas do Bem. Elas vão reunir aí vários artistas, tem Top Gun, também tem Forró Empinado, vários artistas convidados aí, DJ Fábio Lima, DJ Marcelo Shogun, Janaíne Banda, Leni Silva, Aline Cabral, Marlon Moraes, Iliana e Anderson Veloso. E é um projeto chamado Show Solidário. Olha que bacana, elas tiveram a iniciativa de reunir todos esses artistas aí para conseguir comprar material de beleza, produtos de beleza para mulheres com câncer, que estão em tratamento aí pro câncer. A gente sabe que às vezes afeta tanto a vaidade, né, da mulher quando perde os cabelos ou acontecem outros problemas. Então, eles vão comprar um material de beleza, aí vai batom, vai rímel, lápis, maquiagem, cremes também para pele. Participe do Show Solidário, vá lá. Dia 9 de abril, às 6 horas da tarde, no Canecas Grill. Vai lá, os telefones estão aí no seu vídeo. Passa aí um WhatsApp rapidinho. Fala aí com esse projeto Amigas do Bem, que a gente está aqui divulgando no Sábado Maior. Outro show, outro espetáculo que a gente também está divulgando é a Paixão de Cristo, promovida pelo grupo Ato de Teatro. E os meninos já estão aqui com a gente. Olha só os atores. A gente está aqui com o Dilcon,
com o Elzo e também com a Adriana, já estão aqui a caráter. A gente que está aqui na semana de quaresma, no período de quaresma, já quase chegando a Semana Santa, né, Dilco? Tão bom ter vocês aqui com a gente nesse sábado maior. Tudo bem com você? Tudo bem. Nós que fazemos a Paixão de Cristo pelo segundo ano no Parentão, temos a graça de contar com novos atores e com a participação das famílias do bairro, que nos ajuda muito. E esse ano nós temos a participação, já que você fala sobre a festa das Amigas do Bem, a nossa Verônica, a atriz que vai enxugar o rosto de Jesus, ela teve câncer de mama e teve que amputar o seio. E esse ano ela vai homenagear as mulheres com a senhora Vilma, que vai fazer Madalena, ou que vai fazer Verônica, perdão, vai fazer Verônica na Paixão de Cristo do Lourival Parente. Pois é, vocês aí estão reunindo vários artistas, atores, cada um com a sua história de vida, levando para o público essa história aí conhecida há mais de 2000 anos, que é a história de Jesus. E você adiantou bem, o Dico já adiantou bem. Vai ser o espetáculo, vai ser ali no Parentão, inclusive pertinho da minha casa. Isso. É tão bom ter vocês ali. O ano passado eu fui, teve chuva, mas nada que atrapalhasse o espetáculo. Não. Então, vai ser no dia 9 de abril, né, que vocês vão estar apresentando, é 9 isso? 9 de abril, domingo de Ramos, às 19 horas, no Parentão. Como é que vai ser, assim, a estrutura já está montada? Eu sei que você é um visionário, já participa aí da Paixão de Cristo há muito tempo. 12 anos ensinando Jesus, gente. Isso. E muito mais aí, ensinando outros atores, né? Inclusive, quando você passa, as pessoas já te reconhecem, já sabem ali. Já vai Jesus Cristo, né? Isso. Principalmente as crianças, que quando eu passo, assim, as crianças dizem, olha, mãe, eu vi Jesus. E a gente conta, assim, com essa ajuda das famílias realmente no bairro, além da prefeitura e do Estado, porque também nos impulsiona com a questão da cultura nos bairros. Quero falar com o Elzo. Elzo, conta pra mim como é que tá fazendo parte dessa história. Você que tá estreando, é isso, no grupo? Já é meu segundo ano, né? Mas a minha estreia vai ser como Judas, né, esse ano. Personagem grande, né? É, um personagem de grande importância na história de Jesus Cristo, né? Então, é uma emoção, né? Então, é passar a verdade de tudo aquilo que estudamos nos ensaios sempre. Estudamos a cena, e não só a cena, como o personagem, né? Então todo mundo fala, ah, o cabelão grande, essa barba, mas realmente tem que entrar mesmo no clima, entrar mesmo no personagem. Então lá na hora não vai ser o Elzo que vai estar lá, vai estar lá o Judas, que foi uma peça importantíssima dentro da história, né? Quero saber da Adriana. Adriana, como é que é fazer parte desse momento tão importante para todo mundo, inclusive para a comunidade católica, que está contando a história da Paixão de Cristo? É muita emoção, né? O Dico conseguiu reunir atores veteranos de grande experiência como atores da comunidade, como nós somos da comunidade, ali da Igreja São João Evangelista, do Parque Piauí. E a gente está levando toda a nossa emoção. Estou representando as mulheres. Então, naquela época, já tinha o papel da mulher. Jesus mostrou isso, a importância do papel na mulher no tempo histórico. Então, vocês prepararam, inclusive, aqui uma pequena apresentação, uma pequena demonstração, é isso? Pode ser agora, Dilco? Pode sim. Então, a gente vai acompanhar agora uma pequena demonstração do que você vai poder ver no dia 9 de abril, ali no Parentão, apresentação do grupo Ato de Teatro. Eu vou ficar ali no cantinho acompanhando, acompanhe também, chamem a família, que é um momento emocionante desse espetáculo, A Paixão de Cristo. Senhor, nos ensinas a orar? Quando orares, não useis muitas palavras, como fazem os pagões. Eles pensam que serão ouvidos por causa das suas palavras. Quando orareis, dizei assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Que a paz fique convosco. Nossa, é um momento bastante emocionante, né? Do espetáculo, na hora do Pai Nosso. Isso. É como se Jesus Cristo estivesse aqui, orando pra gente. Isso. E na sua contemplação do mistério de Deus para com seu povo, é que ele se mostra mais humano do que divino. Para poder nos entender, ele se fez humano para saber da nossa capacidade do verdadeiro amor. E Jesus também canta no dia da peça. Ele vai cantar na Santa Ceia, porque a própria história diz que mesmo na tristeza, na dor, no final da Santa Ceia, Jesus cantou salmos de louvores a Deus. E também a gente vai cantar na hora da prisão de Jesus. Jesus irá cantar. Já que você está falando de música, de cantar, vamos escutar um pouquinho mais da Contínuo? Os meninos estão aqui acompanhando a encenação, enquanto a gente se organiza aqui, um pouco mais de Contínuo. Daqui a pouquinho eu continuo conversando com os meninos aqui do grupo Ato de Teatro. Vamos lá, Don't Let Me Down. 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 Nobody ever loved me like she did. Yeah, she did. Yeah, she did. And if somebody loved me like she does, yeah, she does, she turned me good. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. The first time, don't you know it's gonna last? It's a love that lasts forever. It's a love that has no time. Don't let me. Bacana esse sábado maior de hoje e eu quero voltar agradecendo um parceiro bastante importante nosso, que é a InfoSom, que está aqui ajudando a gente a trazer boa música, a fazer esse som bacana junto com os meninos da Contínuo. Então você já sabe, toda a estrutura para o seu evento você encontra na InfoSom. DJ, som, iluminação, filmagem, Full HD, som para eventos corporativos, tem cortina de LED, tem palco, pista de dança, moving beam,
canhão de LED, telão, TVs LED, climatizador, notebooks, impressoras, estrutura em grid, chuva de prata e muito mais coisa. Tá aí o telefone no seu vídeo. Mandar um abraço pros meninos da InfoSom Áudio e Imagem. Liga para eles e faça aí o seu grande evento com a InfoSom. Também quero agradecer a outro parceiro importantíssimo aqui do Sábado Maior, que o Mariano tem no coração, que é Onyx. A gente está sempre aqui falando deles, vocês vêm sempre aí na cama com o Mariano, os colchões Onyx. Tá aí o endereço e também o telefone no seu vídeo e a gente vai acompanhar um VT. A qualidade do colchão Onyx tem selo. A preocupação com seu conforto garante essa qualidade. E garantiu também a aprovação do selo do Inmetro. E o colchão Onyx, que já tinha sua aprovação, agora tem mais uma garantia de qualidade. A linha New traz os colchões que você já confia, agora com o selo do Inmetro. Sinta todo o conforto e durabilidade da linha de colchões Onyx. Onyx, a tecnologia do prazer. E eu já tô aqui sentadinha com o Dilco, olhando esse figurino. Figurino aqui, parece um algodão mais bruto, assim, né? Mas muito delicado. Quero dizer assim, bruto que não é tão trabalhado. Me fala um pouquinho do figurino. É sua mãe que faz, é isso? Isso. Minha mãe, ela ajuda, porque também tem a questão da idade dela, que já é 83 anos. 83 anos e ela, ajudando. E ela ajuda pela questão de estar com a mente ocupada, tá certo? E a Solange Aragão e tem a Dona Joana também, que fica nessa parte dos figurinos. Aqui é um linho mais rústico, como eles usavam antigamente, né? Um tecido mais grosso. O manto vermelho já é mais luxuoso, porque, na verdade, esse manto, quando Jesus vai para o palácio de Herodes, ele diz que um rei precisa de um manto, né? Então a Herodíades pega seu manto e coloca sobre Jesus o manto vermelho. É um manto meio assim, de deboche, não é assim um manto, né? Eles ficam duvidando do poder de Jesus. Do caráter de Jesus, inclusive, né? Me fala, muitas trocas de figurino de vocês, dos meninos também que acompanham, os outros atores? Isso tem, por exemplo, a questão do Lúcifer, que vai fazer o demônio, é o Aristóteles. É um figurino mais luxuoso, porque é Lúcifer, é o demônio, então tem que ser mais rico, mais sedutor. Tem o Judas, que já tem dois figurinos, porque na ceia ele usa um e depois na hora de se enforcar, ele usa uma roupa mais sóbria, mais tristonha. E tem as mulheres de Jerusalém que se veste também. E tem a própria Maria, né, que é a atriz Dilza, que vai fazer Maria, ela usa já uma roupa mais também de sofrimento no final da cena, que é a crucificação. Ela usa uma roupa mais pro lado escuro. Me conta como é que tá a questão do cenário. Eu sei que vocês prestam bastante atenção nisso. Inclusive, o cenógrafo é um cenógrafo de mão cheia, que a gente conhece muito bem, que é o Tito, né? Isso, o Tito tá com muito cuidado. Lá no Parentão, é muito interessante, porque lá são muitas grades, né, pelo complexo esportivo, e as pessoas usam muito. Então, assim, lá mais a gente usa tecidos para poder cobrir as grades. Então a gente não usa muito detalhe do cenário em si, mas a questão da cruz, a questão das luzes, a questão das tochas, isso tudo o Tito tem esse cuidado, tá certo? Como também toda a equipe que está envolvida dentro do espetáculo. São quantas pessoas ao todo? Ao todo dá 50 pessoas. Muita gente. É muita gente. São quantos atores? São 30. 30 atores, mais 20 pessoas que ficam ali por e trás no apoio. Da coxinha, né? Isso. Me fala um pouquinho da caracterização. Tô aqui tão pertinho, olhando para ele. Cabelo, deixa eu pegar aqui, né? Cabelo é de verdade, gente. Não é aplique. A barba também é de verdade. E você acaba ostentando esse visual normal na tua vida, né? O ano inteiro. Isso. Inclusive, quando a gente vai no salão, as pessoas dizem assim, não, vamos mudar muito a cor do cabelo de Jesus, não, porque ele andava no sol. Então não tem como fazer um cabelo muito diferente, porque é um cabelo mesmo sofrido. E a cor, essa cor mesmo amarelada por causa do sol, né, do povo judeu. Então tem esses traços todinho, a barba. E a questão do próprio rosto, que os pessoal dizem que o meu rosto é um pouco de um rosto judeu.
E aí tem toda essa caracterização, a questão do corpo, porque nesse período tem a questão da alimentação, de fazer todo esse processo para que... Você emagrece nesse período? Emagreço mais ainda. Você emagreceu quantos quilos? 2 quilos. Mas você já é uma pessoa bastante magra. Já, já. Então 2 quilos faz uma diferença enorme. Faz enorme. Enorme, sim. Tá certo. A gente tava aqui falando do cabelo, que o cabelo é de verdade. Queria mandar um recadinho para você que tá assistindo aí o Sábado Maior. Passa lá no Salão Marianos, que fica no Riverside. Toda a equipe do Mariano tá esperando por você. Tem barbearia, tem aí o corte masculino, corte infantil, inclusive. Também tem pra mulher. Você que tá, que gosta de um visual bem tratado, bem bacana, gosta de estar num local onde é tratado muito bem, é só correr lá no Marianos Cabeleireiros, que fica ali no Riverside, facinho. De repente você até encontra o Mariano, que inclusive essa semana não vi. Mariano, você não veio visitar a gente aqui na TV Antena 10, mas eu sei que você está ocupado cuidando do salão e cuidando também do programa, do cenário do programa que tá para estrear a gente, porque o Mariano vai voltar. Tudo isso aqui vai mudar, lógico, né? A TV Antena 10 está preparando uma volta aí retumbante para o nosso amado Mariano. Então é isso, tá aí dado o recado, Salão Marianos. E um beijo também para o Mariano e toda a equipe dele. Vou voltar aqui a conversar com os meninos, Atos, da Companhia de Teatro, que vai estar dia 9 no Parentão. Mas é só para me despedir, porque já estão dando tchau, não é isso? Não, vamos despedir e fazer o convite. Isso. Convido você a participar da Paixão de Cristo de Teresina, no Parentão, às 19 horas do dia 9 de abril de 2017. Um espetáculo que começa com batismo, tentação, Santa Ceia, Sinédrio, Pilatos, crucificação e ascensão de Jesus. Aguardo todo e desejo uma volta feliz ao Mariano. É isso aí, gente. A música em aramaico a gente vai ficar devendo para você correr lá no Parentão dia 9 para assistir todos esses atores aqui ensinando a Paixão de Cristo. Também quero me despedir dos meninos da Contínuo. Obrigada por estarem com a gente hoje. Prazer, Sábado foi nosso. Maior. Obrigada mesmo. Sucesso no EP de vocês. Voltem sempre, o programa é de vocês. Obrigado pela oportunidade. Eu queria aproveitar o espaço para agradecer nossos apoiadores. Queria agradecer a Cocobis Tapiocaria, na pessoa do Vicente, na pessoa da Fabiana. Queria agradecer a Celebração Eventos, na pessoa da querida Lana. Queria agradecer também o Seu Zé e o Boteco, na pessoa do Marcelino Lopes. E são apoiadores que estão fazendo esse trabalho dar certo, com muito trabalho, muito suor e muita paixão. Vamos nessa. A gente vai encerrar com o quê? Vamos com Proibido Fumar. Proibido Fumar. É isso, gente. Obrigada pela sua companhia nesse Sábado Maior de hoje. A gente volta no próximo sábado. Fique na expectativa que o Mariano também tá voltando, tá? Um beijo pra você. Tchau! É proibido fumar. O aviso que eu li, é proibido fumar, pois o povo pode pegar. Mas nem adianta o aviso olhar, pois a brasa que agora eu vou mandar, nem bombeiro pode apagar, nem bombeiro pode apagar. Eu pego uma garota e canto uma canção, nela dou um beijo com empolgação. Do beijo sai país que a turma toda grita, o fogo pode pegar, nem um bombeiro pode apagar. O beijo que eu dei nela assim, nem um bombeiro pode apagar. Garota pegou fogo em mim, mas sigo incendiando, bem contente, feliz, nunca respeitando o aviso que diz o quê? É proibido fumar, é proibido fumar. Sigo incendiando, bem contente, feliz, nunca
respeitando o aviso que diz o quê? É proibido fumar. É proibido.